emoção, vibração, garra e determinação. Um show de coreografias e musicalidade aqui no seu canal Banda Show. Nome da corporação, Banda Municipal, Albertina Dias Coelho, siga, nomagem de data de fundação, 1º de outubro de 2018, endereço, Rua Roça Grande, bairro Passé, cidade, Candeias, Bahia, presidente, Alfredo Bispo, filho, vice-presidente, Antônio Narcival, da Silva da Conceição, é gente, Alfredo Bispo Filho, irmão, Antônio Narcival, da Silva da Conceição, coreógrafo, Antônio Narcival, baliza, Ana Cleide, balizador, Jorge Luiz, histórico, a banda participou apenas da emancipação política do nosso município e também do destino cívico de 7 de setembro deste ano de 2019. Agradecimento, agradecemos, somos gratos a Deus por tudo que Ele nos tem nos concedido. Agradecemos ao nosso prefeito, Dr. Pitágoras, à nossa Secretaria de Educação, ao nosso secretário de Educação, Cássio Vinícius, à secretária de Cultura e Turismo, Marivaldo, à secretária de Saúde, à primeira-dama, senhora Soraya Cabral, aos nossos alunos, e também ao nosso diretor, professor Márcio. Agradecemos também ao nosso diretor de cultura, Jean. Com vocês! Atenção, componentes da FAMPRO, por favor, se dirigirem ao ônibus com o mesmo gestor de saída. Atenção, componentes da Fanfarra FAMPRO, por favor, se dirigirem ao ônibus com o mesmo gestor de saída. Com vocês! Pra vocês, Magic e Julamento!
Thank you.
Oi. Oi.